meninas! Bom, esse é o meu primeiro vídeo de tutorial de maquiagem. Eu espero que vocês gostem. Bom, a maquiagem de hoje é neutra, neutra, estilo Thaís, sabe? E quem não gosta de um batom mais escuro, assim, que veio com tudo nesse inverno, pode trocar, pode colocar um nude, um rosinho, um pink. Essa maquiagem fica linda com qualquer batom, qualquer cor de batom, certo? Então espero que vocês gostem e continuem assistindo o tutorial, ok? Bom, gente, hoje eu vou usar a Naked, aquela corzinha bem básica que eu amei, amei mesmo. Na verdade, aí eu já passei e fingi que passei de novo, não liguei. Depois eu vou usar o delineador em gel que eu comprei. Naquele vídeo de comprinhas vocês viram ele, com esse pincelzinho chanfrado da Macrylou, bem baratinho. Tava fazendo graça, bonita, né? Eu vou fazer um delineado. Quem usa cílios postiços pode fazer um delineado mais grosso. Quem não usa pode fazer um delineado mais fino. Aí eu saí fora de foco e. Bom, aí eu puxei o gatinho dos lados. Agora eu vou pegar o pincel de precisão bem baratinho da Macrylou também e vou marcar o côncavo com uma sombrinha marrom. E pra quem não sabe, o côncavo é este ossinho que a gente tem, então eu vou marcar ele só o finalzinho ali, um pouquinho pra frente, e vou esfumar com aquele pincel do conjunto da réplica da Sigma que eu mostrei pra vocês no vídeo de comprinhas. Agora com o preto e com o mesmo pincel da Macrylou, aquele de precisão, eu vou só depositar na linha, naquela linha do côncavo mesmo. Eu vou depositando ele e esfumo também com o mesmo pincel. Aí dando uma arrumadinha do outro lado. Agora com o pincel de precisão eu vou esfumar um pouquinho também abaixo da linha d'água. Agora eu vou usar esta máscara também, que no vídeo de comprinhas. Aí esse lápis toque de natureza que eu já fiz desenhando no blog. Dele eu vou passar na linha d'água um pouquinho abaixo também. Bom, gente, ficou assim então a make de hoje. Dá pra ver? Eu espero muito que vocês tenham gostado. E se gostou, clique em gostei. E fala pra mim se vocês preferem o tutorial por foto ou por vídeo. Então, um beijão. E até o próximo vídeo.